carros da Rocket League. Nossa, olha a minha mansão, que linda! E agora eu tenho uma mansão. Calma, gente, não precisa brigar. Eu trouxe um presente pra cada um. Esse aqui é o seu. É, que linda! Nossa! E esse aqui é o seu. Nossa, mamãe, eu adorei o meu presente. Mas como assim? Ela ganhou um presente desse tamanho e ganhei só isso aqui? Irmão, o importante não é o tamanho, e sim o presente. Você só tá falando isso por causa que o seu presente é maior. Mas tudo bem, eu gostei do meu. Não tem nada a ver, irmão. Eu gosto de boneca e você gosta de carrinho. Disso. Calma, que eu trouxe mais um presente pra você. Nossa, mamãe, que linda! É, olha isso, mamãe. Uau, é a filha da Barbie Sereia. Agora eu sei. Caraca, mamãe, liga. Quem inventou os carrinhos? O Dalorine é maior de novo. Uau, ela vem com castelo aquático e um toboágua. Uau, e olha só, a filha da minha Barbie Sereia. Uau, agora ela pode brincar de balanço. E a sua mãe pode descer no toboágua gigante. Presentes enormes e eu ganhei só isso. Isso não vai ficar assim mesmo. Nossa, como é divertido brincar com a minha casa gigante da Barbie. Quase. Ei, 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 você tá quebrando as minhas coisas. Pode deixar que eu vou fazer mais. E por falar nisso, a minha mãe tá te chamando lá em cima agora. Tá bom, mas não mexe em nada que é meu. É agora. Ela vai ver o que eu vou fazer com ela. Deixa eu só ajeitar isso aqui. Vamos ver se a boneca dela gosta de nada mais lá em vez de água. Dela pra nadar na slime. Rian, minha mãe não tava me chamando nada. Isso, Jô! O que que é isso? Alguém colocou slime na piscina das minhas Barbies. E agora, o que que eu vou fazer? Já sei. Oh, mãe, o Rian colocou slime na minha piscina. Agora eu quero ver ela brincar com a casa dela gigante. Se vocês gostaram desse vídeo, clica também nesses aqui que vão estar aparecendo na tela.